Caralho, velho, tá sequencial. Perdendo o objetivo, Charlie. Abel tá no papo. Tô preso! Tem 5 até... Perdendo o objetivo, Charlie. Comunicação. Pegando Baker. O inimigo está com controle total. Avançar, Charlie tá no papo. Baker tá garantido. Dominando Charlie. Pegando Charlie. Vem mexer comigo de novo. Jogando granada de confusão. Gás. Os objetivos são nossos. Defendam as posições. Perder. Os desgraçados me prenderam. Dominando Abel. Baker tá no papo. Capturando Baker. Oi, Mike. Baixa a dupla. Tá, cara, é um cara 2. Defende o objetivo, Abel. Estão pegando Baker. Capturando Charlie. Perdendo o objetivo. Que show. Baker. Nossa, me snipou das costas. Perdendo o objetivo, Baker. Merda, tô preso! Pegando Cara de sniper. Baixa a dupla. Perdemos Baker. Pegando Charlie. Nossa, o sniper me pegou da... Pronta pra reportar. Baker tá no papo. Não vale as minhas balas. Dominando Baker. Consegui detalhes. Marcando locais inimigos. Granada chegando. Capturando Charlie. A 631 sim. Até o... Baixa dupla. Inteligência nova pronta para reportar. Baixa tripla. Dominando Charlie. Agradeço por isso. Marcando locais inimigos. Capturando Charlie. Perdendo o objetivo, Baker. Charlie tá no papo. Estão pegando Baker.
A inteligência era isso. Dominando Charlie, sede de sangue. Máquina da morte toda pra um. Baker foi invadido. Baker tá no papo. Vocês Tá precisam de mais dinheiro. Não foi tanto diferença. Porra. Sangue. Muito bem. Dois coelhos, uma cajadada. Meu, que ninja que tu é? Matei 12, ó, tá bom. Aqui, o cara. Avião espião inimigo chegando. Vários aviões espiões inimigos acima. Peguei na metade do jogo também. Eu fiquei em primeiro, vamos chegar. Ou não. A gente tá na liderança. Missão concluída. Vamos fazer uma limpeza e não deixar nenhum sobrevivente. Porra, tomar banho, mano. Dacon, área da missão assegurada. Despachar a equipe de limpeza. Olha, como é que eu ia saber que tinha gente ali? Ah, tá.